os principais contrapontos que a gente tem, complexidade, né? Imagina, eu tinha isso aqui tudo em um conjunto de classes que eu conseguia debugar aqui, né, com qualquer IDE ali, ele ia seguindo uma sequência, né, e caía de uma classe para outra, trazia os dados de um lado para o outro. Então eu consigo até simular um problema produtivo facilmente. No, com carinha desse daqui, pô, imagina simular em ambiente de desenvolvimento o ambiente produtivo. Não dá né é, fica mais difícil então eu tenho complexidades é, adicionadas né? em, em alto nível aí para testes para mas como eu falei a testabilidade aumenta individual mas em geral pensando num teste de integração pensando num fluxo ponto a ponta eu tenho uma complexidade maior tá bom custos todos eles são mais elevados mas por que que os custos são elevados porque eu preciso de equipes com mais senioridades, né? Ou equipes maiores. Preciso ter essas, essas equipes se falando, né? Eu tenho que ter, ou essa comunicação muito afiada, é? <laughs> muito é, certinha ali, fluida, todo mundo conversando com todo mundo, né, ou muito bem documentada senão o que vai acabar acontecendo é que a gente vai ter grandes problemas, né, de entendimento, de responsabilidade que devia estar aqui está lá. Então se não tiver bem desenhado, bem planejado, eu vou ter <laughs> problemas, né? É, então tem que ter aí um, muito bem afinadinho ali é, essa comunicação, beleza? E também a, a parte de documentação. Outra coisa que a gente tem aqui, parte de infraestrutura, vai consumir mais recursos. Né? Eu tenho uma micro virtualização para rodar um container. Né? Ah, vou rodar force trash, beleza, mas tem também. Né? Tem, tem um mínimo do mínimo, tem, e é a mais. Que consome memória, que consome processamento, e vai tendo. tá? Não, não depende, isso aumenta a complexidade, aumenta custos de infra, de manutenção, de evolução, tá? de testes, fica mais complexo. É, e o gerenciamento dos dados também fica, se você fizer direitinho, né, fizer corretamente, também fica mais complexo. Né? A gente vai trabalhar ali na parte de trás com micro-databases. Isso aumenta a complexidade de até de correlacionar os dados, de repente, para retornar para o front. Beleza?